Para mim é muito gratificante estar com esse reconhecimento, ainda mais por eu vir de fora, de outro estado também. Então, o reconhecimento da população aqui de Alto Garças, para mim, é muito gratificante. Infelizmente, aqui na cidade não tem nenhum odontopediatra, então poder de alguma forma contribuir com o atendimento para criança, que realmente não é fácil. Então, de alguma forma, poder contribuir com o município, para mim, é de grande valor, é muito gratificante. Bom, e a gente sabe que justamente sobre isso, falar de odontologia para criança acaba tendo um pouco de receio ali. Então, os papais que estão nos assistindo agora, queira conhecer o trabalho da doutora, onde a clínica está localizada? A clínica é localizada ali em frente ao Supermercado Real, ao lado do Banco Sicredi, ali na Avenida 7 de Setembro mesmo, ali na clínica Vitale Odontologia, tá? Então, os papais que tiverem interesse de levar suas crianças lá, a partir do primeiro dentinho, até crianças de 6 meses, até 18 anos, ou mais se precisar, a gente pode estar indo lá, pode estar marcando com a gente, que vai ser um prazer poder ajudar, poder atender de alguma forma.